os membros do canal aqui, que eu tinha falado no vídeo anterior, que os inscritos iam virar membros, eu acabei de anotar os que vão virar e os que não. O primeiro vai ser o Trevor 8, que é o Harrison. A galinha Vitarella também vai ser. Parabéns pro Harrison e pra galinha Vitarella. É Vinícius Gamer Hacker. Parabéns pro Vinícius também. Victor Manuel Fernandes. Parabéns pro Victor. H4 Raposa. Salve pro Yuri também. E o Henry Santos. Harry Santos. Parabéns, Harry. Vão ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 inscritos vão virar membros do canal. Só não sei o resto dos meus inscritos. Mas é isso. Vocês, 6 pessoas vão virar membros. Então, esse foi o vídeo. Só falando que dos que iam virar membros. Tchau.